O curso desta semana é sobre infraestrutura, logística e transporte. Quem apresenta as aulas é o advogado, doutorando em direito e professor de direito ambiental, minerário e da infraestrutura, Bruno Fegelson. Ele aborda temas como implantação de projetos, legislação, ferrovias, rodovias, portos e aeroportos. Tudo isso e muito mais você vê agora no Saber Direito. Olá, bem-vindos à segunda aula do direito da infraestrutura. Na aula passada, a gente tratou das macroconcepções da infraestrutura, correlacionando o direito aos aspectos econômicos e sociais para efetivamente caracterizar o que seria esse direito da infraestrutura. Nessa segunda aula, vamos tratar especificamente da implantação de projetos. Cabe dizer que, conforme expusemos no, no, no quadro anterior, existem dois tipos de de, de infraestrutura existente no Brasil. As infraestruturas já implantadas, que podem ser transferidas à iniciativa privada para que faça a sua gestão e a sua manutenção, e inclusive, em alguns casos, a própria adequação aos novos momentos econômicos, e existe sim a implantação de novos projetos, que se mostram, inclusive, mais relevantes no momento que o Brasil vivencia. Se a gente for observar hoje, grandes modais utilizados como aeroportos, portos, ferrovias e rodovias, são grandes. São grandes obras de décadas passadas. É necessário, portanto, que novas obras surjam no país e, para tanto, é preciso entender as dificuldades na implantação desses projetos. Conforme exposto, as últimas obras, as grandes obras que tiveram no Brasil ao longo das décadas de 60, 70 e 80, foram eminentemente obras implantadas pelo poder público. A iniciativa privada atuava a partir de empreiteiras, a partir de, alguma, de alguns momentos da obra, mas a grande gestão era feita pelo poder público. Inclusive, alguns desafios de ordem fundiária e ambiental eram menores. A gente vivia um momento de menor preocupação de natureza ambiental e fundiária. Os grandes desafios do novo século são implantar projetos de infraestrutura e de recursos naturais diante dessa legítima preocupação com a questão ambiental e fundiária. E nesse sentido, cabe compreender quais são esses desafios e como a iniciativa privada vai lidar com eles e o próprio poder público. Quatro são os principais desafios que a gente observa. O primeiro deles, de natureza fundiária exatamente a questão de como entrar em determinadas propriedades, como implantar determinados projetos. obviamente todos os projetos de infraestrutura eles vão se dar em algum local onde já existe algum tipo de ocupação é, humana ou industrial. então de alguma forma você vai ter uma interferência na propriedade de terceiro, seja ele particular ou público. O segundo desafio é de ordem de financiamento como financiar essas grandes obras, seja do ponto de vista público ou privado, como o Estado atua nesse sentido, se ele fomenta, se ele investe diretamente, se ele oportuniza que a iniciativa privada invista. O terceiro desafio de ordem ambiental, então compreender o que é essa questão ambiental, como o direito ambiental se correlaciona com a questão da infraestrutura e, por fim, compreender quais são esses contratos de engenharia, quais são esses essas formas de se desenvolver contratos de parceria. Em entre empresas, entre as próprias empresas e o Estado e essa lógica toda que emana da questão da infraestrutura. Na aula de hoje vamos tratar especificamente de dois desses desafios, sendo eles a questão fundiária e a questão de financiamento. Bom, a questão fundiária, certamente, dentre esses desafios, é um dos dois principais. Conforme exposto, temos quatro, observamos que dois são os mais difíceis: sendo eles o ambiental e o da fundiária. Por que a questão fundiária é tão desafiadora do ponto de vista da implantação de projetos? Primeiro, há que se observar que dentro dos modais de infraestrutura, você vai ter modais que vão ter um impacto maior na propriedade privada e modais que vão ter menor impacto na propriedade privada. Quando você está diante de um aeroporto ou de um porto, você tem um impacto significativo, você pega grandes áreas, mas em regra você está falando de um, dois municípios no máximo. Quando você fala por exemplo, de uma ferrovia ou de uma rodovia, aí sim a questão ganha uma outra dimensão. Porque fatalmente você vai estar falando de diversos municípios e algumas vezes em mais de um estado. Então existem projetos hoje no Brasil que impactam em duas, três mil propriedades. E isso se torna um desafio muito grande do ponto de vista de gestão. Então os projetos que a gente denomina de projetos lineares, que são esses projetos que adentram em mais de uma propriedade sequencialmente, isso tem um impacto muito grande e traz um desafio... Muito, muito é, grande para as empresas ou para o poder público quando vai implantar esse tipo de projeto. E por que isso? O primeiro aspecto é compreender a situação fundiária no Brasil. Conforme já expusemos em outro momento, o Brasil é um país de dimensões continentais. Então, o Brasil é como se tivessem diversos países dentro de um único país, um país muito grande, apesar de você ter uma centralidade muito grande na União. E se você for observar como foi a ocupação dessa, dessa questão fundiária do Brasil desde os seus primórdios, desde o do período do Brasil colonial, o que vai se observar é que, e reiteradamente, o que, se, o que se preponderou no Brasil foi um, foram atos de regularidade. Então, se a gente for observar desde o primeiro momento, desde as capitanias hereditárias, o que se observava era que o Brasil, em sua totalidade, era propriedade da coroa portuguesa e você tinha ocupações de posse por diversos indivíduos que eram legitimados pela própria coroa portuguesa. Ao longo de muitos anos, de muitos séculos, não houve uma regularidade fundiária no Brasil. E isso sequenciou-se, inclusive, no Brasil Independente. Então, o que a gente observa é que até a lei de terras que é do século XIX, você não teve nenhum movimento na tentativa de regularizar as propriedades no Brasil. Então, a ocupação, ela se dava em sua maior parte através de posse, em alguns casos legitimados pelo Estado, ora o Estado português, ora o Estado brasileiro já independente, mas ainda assim era posse e de maneira nenhuma se conseguia constatar a titularidade, não existia domínio, todas essas questões ainda não eram trazidas para dentro do direito. Quando você teve a Lei de Terras, é o primeiro diploma que a doutrina compreende como sendo a primeira tentativa de alguma forma de regularizar as questões fundiárias tentou de alguma forma dar conta. Você teve inclusive registros paroquiais. Você tem todo um aspecto histórico de uma tentativa de certa forma não legítima de começar a regularizar. Mas efetivamente a regularização ela passa a correr a partir do Código Civil de 1916 e posteriormente com a Lei de Registro na década de 70. Então todo esse passivo histórico. Todo esse histórico de regularidade brasileiro, até hoje ele adentra nas questões fundiárias brasileiras, notadamente em regiões que você tem uma densidade populacional menor ou que você tem uma atividade econômica menor. Então se você pegar os grandes centros hoje urbanos do Brasil, certamente você vai notar uma regularidade fundiária melhor porque aquele, aquele imóvel tem um valor econômico maior e as pessoas por natureza é por uma questão de interesse econômico vão tentar de alguma forma regularizar então você vê uma certa regularidade. Só que quando você pega projetos de infraestrutura, como é o caso de uma ferrovia, de uma rodovia ou de um porto, você vai estar muitas vezes em regiões que não têm um interesse econômico, onde muitas vezes o valor do imóvel é menor e por conta disso não houve o interesse por parte daquele posseiro ou daquele proprietário para trazer a regularidade àquele imóvel. E isso faz com que, de alguma forma, aquele empreendedor, seja público ou privado, que esteja implantando uma obra, tenha uma dificuldade muito grande de identificar de quem é aquele imóvel então é muito muito comum você pegar num projeto de ferrovia ou num projeto de rodovia você vai começar a implantar você começa a levantar os imóveis que estão correlacionados com a sua obra e você efetivamente não consegue entender quem efetivamente é o proprietário quem é o posseiro e você entra numa cadeia de sucessões muitas vezes difíceis, difíceis de serem compreendidas além disso você tem um segundo aspecto que é a própria delimitação das matrículas. Então, como dito, em muitos casos você sequer tem matrícula imobiliária. Então, são imóveis em que não tem não há titularidade ou a titularidade é precária. E muitas vezes, quando há essa titularidade, você tem titularidades antigas. Então, o georreferenciamento, que é essa metodologia para você marcar os limites da propriedade a partir de um GPS, isso é algo muito recente. A maior parte das propriedades hoje existentes no Brasil eram marcadas por marcos geográficos. Então você tinha um determinado imóvel que começava na árvore grande, seguia até uma pedra e ia até o rio. Aí se corta a árvore, a pedra rolou, o rio secou. Então você muitas vezes não sabe onde acaba e inicia uma determinada propriedade. Aquilo é uma grande incógnita. E qual é, qual é a grande questão? Como você vai efetivamente implantar um projeto, colocar uma rodovia ou uma ferrovia no chão em cima de uma propriedade que você sequer desconhece quem é o efetivo proprietário? Então, quando a gente está diante da questão fundiária, duas são as formas de você oportunizar essa liberação fundiária. Duas são as formas de você é, obter esse imóvel que você vai utilizar para determinado modal é, para construir a sua obra. O primeiro Fenômeno seria efetivamente a negociação. Então, a oportunidade de você negociar com o proprietário e obter dele o direito de, de alguma forma, entrar na propriedade dele, seja através de uma compra, de um, uma sessão de posse ou uma, de uma compra daquele determinado imóvel, ou muitas vezes, inclusive através de uma instituição de servidão administrativa. E aqui cabe é, é fazer uma distinção muito clara do que seriam as servidões e, e, em relação à própria compra e à própria transferência. Efetiva dos imóveis. As servidões se dividem em dois grupos. Existem as servidões de natureza civil e as servidões de natureza administrativa. Aqui vamos tratar especificamente das servidões de natureza administrativa. O que são servidões de natureza administrativa? São momentos em que o Estado intervém na propriedade terceiro, e aí, quando eu falo Estado, eu estou dizendo Estado diretamente ou através de uma concessionária, que é o que ocorre recorrentemente. No caso de infraestrutura, e de alguma forma na servidão você não, não aniquila com o direito de propriedade, você cria uma restrição na propriedade de terceiro, mas o domínio se mantém junto àquele particular. O caso clássico que, que, que cabe ser exposto é uma linha de transmissão. Se você for passar uma linha de transmissão no imóvel de terceiro, você não precisa desapropriar aquele terceiro. Ele pode se manter no domínio, é até interessante que ele se mantenha, porque ele vai zelar pelo aquele imóvel, vai querer, de alguma forma, inviabilizar algum tipo de invasão ou algum tipo de, de conduta predatória em relação àquela linha, mas você tem um ônus dentro da propriedade. Então, você instituiu uma servidão administrativa. Essas servidões administrativas podem tanto ser instituídas de natureza negocial, então, a partir de uma escritura, e isso é averbado na matrícula imobiliária, como também através de um processo próprio de, de instituição de servidão administrativa, que muito se assimila ao processo de desapropriação, de desapropriação, processo esse que vamos detalhar logo em seguida. Então, você tanto pode comprar a posse, ceder a posse, é, comprar um determinado imóvel, como instituir uma determinada servidão. O grande desafio, como dito, primeiro é identificar se aquela pessoa com quem você está negociando efetivamente é o proprietário ou o posseiro. Conforme exposto, muitas vezes existe uma precariedade documental muito grande que inviabiliza que esse tipo de, de, de caracterização ocorra. E se for dessa forma, muitas vezes você corre o risco de estar tá negociando com uma pessoa que efetivamente não é o titular. E aí, de alguma forma, você pode estar pagando por algo que não é daquela pessoa, e isso vai ensejar uma perda daquele valor. Mas é, é comum você ver na implantação de projetos as empresas, num primeiro momento, objetivando adquirir esses imóveis. Até por uma questão social, alguma forma de você manter uma paz social naquele empreendimento, é, é natural você buscar, de alguma forma, é, tentar negociar esses imóveis. O primeiro desafio que ocorre é exatamente esse: descobrir se aquela pessoa é proprietária. O segundo aspecto é você ter as condições adequadas documentais para efetivamente proceder com uma escritura de compra e venda, com uma sessão de posse. É, a maioria dessas, desses documentos são atos formais, notadamente quando você está falando de compra e venda de imóveis, você está falando de, de todo um procedimento regulamentado pela lei e que exige uma série de documentos. É, você não necessariamente vai conseguir é, ter a documentação hábil. Então, todos as certidões necessárias, é, só a título ilustrativo, você compara a aquisição de um imóvel. Se você for comprar um determinado apartamento, você vai passar por todo um processo de due diligence, você vai pegar toda a documentação adequada para que você efetivamente compre aquele, do, aquele imóvel da maneira correta, escritura e leve a registro. Quando você joga isso para duas mil propriedades, em áreas muitas vezes. É, com uma dificuldade maior ou que não há uma atividade econômica, certamente você vai se deparar com situações em que você não tem documentação hábil. Então, um dos desafios que ocorre para o empreendedor ou para o Estado que visa implantar uma obra é muitas vezes proceder com a regularização fundiária mesmo antes de adquirir aquele imóvel. Então, você faz uma promessa de compra e venda, paga um determinado valor e busca regularizar aquele imóvel para só posteriormente adentrar nele e efetivamente ter a titularidade. Um outro aspecto que ocorre com muita frequência é a ausência de transferências adequadas. Então, é muito comum você ver um determinado imóvel que era de um sujeito, ele vem a falecer, não se abre inventário, existem diversos herdeiros, se negocia com alguns deles, mas isso também não tem uma regularidade. Então, o que a gente vive hoje no Brasil é uma situação de completo caos fundiário. Especialmente nessas regiões onde há grande implantação de projetos de infraestrutura, áreas rurais. Então, esse é um primeiro desafio que muitas vezes faz com que, mesmo a empresa tendo interesse em adquirir determinado imóvel, ela não faça porque ela não tem condições adequadas. Ou muitas vezes, quando ela faz essa aquisição, ela faz com, correndo esse risco de efetivamente pagar duas vezes ou de alguma forma é, ter esse contrato anulado posteriormente. Mas se efetivamente ela proceder com esse caminho, ela pode buscar regularização fundiária e a partir daí adquirir o imóvel da melhor forma. Um outro desafio que ocorre no âmbito das negociações é justamente a falta de interesse em negociar. Quando você fala da implantação de um projeto, você está falando de ir a um determinado local, um determinado município, começar a conversar com aqueles moradores e tentar comprar uma determinada propriedade que. Eminentemente não está à venda. Então, diferente de você ir num classificados e buscar um imóvel que alguém está vendendo e ofertar um valor para adquirir, quando você está falando de projetos de infraestrutura, muitas vezes você está falando de pessoas que estão vivendo felizes naquele determinado imóvel e efetivamente não tem interesse nenhum de sair dali. Seja por questões muitas vezes até familiares, históricas, é, existem casos inclusive de algumas pessoas que possuem determinado ente enterrado naquela propriedade ou aquela propriedade foi de um, de um familiar, então tem um valor até muitas vezes emocional e Efetivamente não há interesse em alienar aquela propriedade. Então, isso também seria uma segunda barreira é, no âmbito das negociações. Então, se você imaginar um projeto com 2 mil, 3 mil propriedades, ou ainda que seja que entre as propriedades, certamente você vai ter pessoas que não têm interesse de vender, seja por valor nenhum. Então, não é uma questão de é, pagar mais, pagar menos, é efetivamente ausência de interesse. Você está querendo comprar uma coisa de uma determinada pessoa que não colocou aquele, aquele bem à venda. Então, temos as dificuldades de ordem documental, que vem por, por questões históricas, geográficas, sociais, e você tem ausência de interesse em negociar. E o terceiro desafio é justamente a escalada de preços. É natural nesse tipo de projeto que, ao longo da implantação do projeto, as pessoas têm uma percepção da importância daquele determinado imóvel e, a partir daí, comecem a cobrar valores, muitas vezes, incompatíveis ao que seria um valor real. E aqui a gente deve refletir o seguinte: quando a gente está falando de obras e projetos de infraestrutura, a gente está falando naturalmente de projetos de interesse público. Seja ele implantado pelo poder público, seja ele implantado pela iniciativa privada, há um interesse público latente naquele projeto. Então, se eu estou construindo um porto, uma ferrovia, um aeroporto eu, de alguma forma, estou caracterizado, estou emanado pelo interesse público e aquela obra, ainda que ela me venha a, a trazer, é, é, de alguma forma, riqueza, a iniciativa privada, é óbvio que ela se move a partir do lucro, aquele interesse público ele existe e ele vai propiciar é, é, uma série de condições favoráveis para a sociedade. Então, você permitir que, que hajam negociações de valores exorbitantes, de alguma forma, é encarecer um determinado projeto que vai ser repassado de uma forma ou de outra para a sociedade. Então, é, muitas vezes essa escalada de preços que ocorre na implantação de um determinado projeto de infraestrutura ele deve ser percebido não só na ordem privada do interesse de realmente pagar e, e liberar aquela área sem causar nenhum tipo de tensão mas efetivamente de compreender se esse valor vai impactar ou não na futura tarifa que vai ser cobrada naquele determinado modal e, e quando estamos falando aqui de escalada de preço, algumas vezes são valores realmente gritantes. É legítimo, por parte do proprietário que tem interesse, sabe que aquele imóvel é relevante para determinada obra e ele não gostaria de vender, já que ele está sendo, é, tem, um, tem um pedido para que ele venda, ele vai estabelecer o valor que ele queira. Mas é muito recorrente. Se você acompanhar todos os projetos de infraestrutura, você observar essa escalada. Então, progressivamente, o metro quadrado de determinados imóveis vão subindo e, ao final, os valores pagos são valores realmente muito altos. Então, diante desses três desafios, em decorrência dessa, dessa efetiva dificuldade de negociação, a gente acaba é, observando um segundo ponto, uma segunda forma de é, exercer essa liberação fundiária, que é justamente através de ações judiciais. Como dito, as ações judiciais básicas é, para esse tipo de projeto são duas: as ações de desapropriação e as ações de instituição de servidão administrativa. Relembrando aquela diferença entre é, modais que têm um, um impacto é, de aniquilar a propriedade privada, então, por consequência, você tem que naturalmente desapropriar então, a pessoa perde completamente aquele domínio, recebe o valor e sai efetivamente, perde a posse e perde o domínio. E existem alguns outros casos em que o projeto ele é compatível com o exercício de uma posse limitada e o domínio se mantém junto a, a, a determinado indivíduo. Então a gente institui uma servidão administrativa. Quais são os pontos principais? Da, da, das questões relacionadas à desapropriação. primeira questão a se ter em mente é que, recentemente, foi é, instituída uma nova medida provisória, a de número 700, no ano de 2015, que alterou alguns aspectos do Decreto-Lei 3.365, de 1941. O Decreto-Lei 3.365, de 1941, é a lei que rege as desapropriações e servidões administrativas esse diploma normativo, como se pode observar, do ano de 1941, ele é um, um diploma de certa forma é, antigo, foi foi proposto no momento é, ditatorial brasileiro, então tem uma carga autoritária muito grande. Quando a gente fala de desapropriação e a doutrina do direito administrativo, inclusive é, é, debate, se há nesse caso supremacia do interesse público ou não, uma parte da doutrina vai vai justificar a desapropriação com base na supremacia do interesse público. Então, naquele princípio que pressupõe que o interesse público deve se sobrepor a interesses privados. Então, se uma determinada pessoa, conforme já dito, não tem interesse em vender aquele imóvel, porque aquele imóvel é seu e ela gosta, ela não pode inviabilizar uma obra de ferrovia que vai trazer um benefício para diversas pessoas, benefícios econômicos e sociais. Então, por conta disso, a supremacia do interesse público justifica uma ação de desapropriação. Outra parte da doutrina não vai entender dessa forma, vai entender justamente que existe uma previsão legal, mas não necessariamente você precisa avocar esse princípio da supremacia. Seja como for, é, o diploma legal é esse da 3365, que foi instituído num período autoritário. Então a gente está falando é, de um ato de império do Estado, um ato de força, em que o Estado de alguma forma adentra na propriedade privada, e a gente sabe que a propriedade privada, especialmente no Brasil, em áreas mais rurais, ele tem um caráter muito forte, é, é, tem regiões. Onde o valor do imóvel tem um aspecto muito ligado à própria cultura da região, então a gente já está falando no momento que o Estado adentra na propriedade terceiro, sem o interesse dele, então já é um ato de certa forma de império, mas legítimo do ponto de vista do direito. Um ato plenamente democrático. Todas as nações democráticas, independente de delas qual forem, têm algum tipo de legitimação para fazer isso. Então não é porque é um ato de força que vai ser entendido como um ato arbitrário. É por conta disso que a própria lei. E posteriormente, toda a jurisprudência cria todo um arcabouço legal para que isso se dê de forma adequada. Então não quer dizer que o Estado vai adentrar na propriedade de terceiro sem seguir todo um rito adequado e sem utilizar todos os mecanismos é, é, corretos para que isso se dê de forma é, é, efetivamente legal. Mas ainda assim é um, é um ato de força. E quando a gente conjuga isso com uma norma de 1941, a gente acaba entendendo que, é, é, de alguma forma, existem algumas previsões dentro desse decreto-lei. Que, primeiro, não foram recepcionados pela Constituição de 88, então existem diversos julgados de diversos tribunais que rechaçam determinados aspectos desse, desse, dessa norma, e o um segundo aspecto, que algumas delas devem ser relidas sob o viés constitucional. Então, a desapropriação ela é prevista dentro da Constituição Brasileira e alguns requisitos devem ser cumpridos para que ela se dê da maneira legal. Então, tratando basicamente da desapropriação, o primeiro, o primeiro momento da desapropriação, ele nasce com a compreensão de que determinada obra, determinado projeto possui interesse público. E aí, a pró o próprio decreto-lei 3.365, no seu artigo 5 o ele vai delimitar uma série de, em, em suas diversas alíneas, uma série de empreendimentos que são caracterizados como interesse público. Então, são projetos que, em tese, diante da sua natureza, poderiam ser caracterizados como interesse público. Mas que, para que efetivamente ele ganhe esse caráter de, de interesse público, é essencial que haja um decreto. Um decreto de utilidade pública que tanto pode ser expedido pelo prefeito, pelo governador ou pelo presidente. Todos os entes federativos têm a capacidade de expedir um decreto é, é, de utilidade pública que justifique o interesse público daquele determinado imóvel e que posteriormente se propõe uma ação para, de alguma forma, desapropriar aquele determinado imóvel. É preciso ter em mente. Que isso deve ser lido dentro das competências constitucionais. Então, o ente federativo, apesar do decreto-lei estabelecer que qualquer um dos chefes dos, dos entes federativos pode efetivamente expedir um decreto de utilidade pública, é essencial compreender que ele só vai poder expedir aquele decreto de utilidade pública dentro das suas competências delimitadas pela Constituição. Então essa é uma primeira releitura que deve ser lida, que deve ser entendida a partir do decreto lei 3365. Feito isso, o, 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 o chefe do executivo pode expedir, e a partir da existência desse decreto de utilidade pública, você já tem o um requisito básico para que as ações de servidão administrativa ou de desapropriação sejam propostas. Então, observe bem: você tem um ato do executivo, baseado no ato normativo, que nesse decreto-lei. Que fundamenta e justifica é, é, essa desapropriação. Mas isso por si só não basta. Então você, com um decreto de utilidade pública, não pode adentrar na propriedade de terceiro e simplesmente desapropriá-lo. Você precisa de um processo judicial. Então é um ato que exige a participação do judiciário. Então você propõe uma determinada ação judicial de desapropriação e, a partir daí, você, tanto numa, numa instância é, é, de, uma, de, uma, de uma cognição menos plena, a partir de uma tutela antecipada ou a partir de uma, de uma decisão terminativa, de uma sentença, você vai efetivamente desapropriar ou instituir essa servidão administrativa. Então, é, o passo a passo é exatamente esse. Você decreta utilidade pública, o prefeito, o governador ou o presidente se propõe uma ação e essas ações elas já vinham sendo propostas muitas vezes por concessionários como dito o interesse público apesar dele existir ele pode ser é, é, viabilizado pela iniciativa privada pelos concessionários e de alguma forma essa medida provisória veio a reforçar isso estabelecer de forma clara que poderia o concessionário de um determinado empreendimento de interesse público propor essas ações e isso é muito bom porque facilita em muitos casos você tem uma dificuldade prática de da procuradoria muitas vezes exercer com um número é, é, muitas vezes muito grande de desapropriações então existem projetos que você tem mil desapropriações então imaginar é, botar isso a cargo do estado muitas vezes não faz sentido então é correto você oportunizar que a concessionária faça isso além disso Junto a essas ações de desapropriação, você vai instruir essa, essa ação, existe toda uma formalidade e dentre os documentos que se, que se inserem dentro dessas ações de desapropriação ou ações de instituição de servidão administrativa, você tem o um memorial descritivo, então você vai delimitar aquele determinado imóvel e isso é uma vantagem é, em relação às desapropriações é, quando comparado com, as, é, a, com, a, com a fase negocial. Porque, como dito, a maior parte das propriedades hoje no Brasil é não tem uma delimitação muito correta, já referenciada. A maior parte dela tem marcos geográficos é aquilo que a gente falou, da pedra, da, da árvore, do rio. Então, quando você propõe uma ação de desapropriação, você é que faz essa delimitação de exatamente onde termina a propriedade. Você apresenta um memorial descritivo com todos aqueles marcos de onde você vai impactar a propriedade. É, isso facilita muito, até porque a própria desapropriação é uma, é uma aquisição originária da propriedade. Então, na prática, você vai cancelar aquela matrícula ou parte daquela matrícula e criar uma matrícula nova. Então, a matrícula que sai de um processo de desapropriação é uma matrícula nova que já vem georreferenciada e, de alguma forma, vem limpa e facilita muito a gestão no futuro, inclusive, dessas propriedades impactadas pelo determinado projeto. Então. Você tem um memorial descritivo, você tem um laudo de avaliação. Esse laudo de avaliação muitas vezes ele é feito pela própria concessionária ou pelo Estado. Então você avalia quanto vale aquele determinado imóvel. Então isso também é um aspecto muito positivo se comparado no âmbito da negociação, aquela escalada de preço. Então você está restrito ao valor efetivamente do que vale aquela propriedade. Você não está mais numa esfera negocial em que você pode pagar efetivamente quanto quiser e o próprio proprietário pode te exigir o valor que ele quiser. Então, é difícil você ver dentro de uma ação de desapropriação sendo pago valores muito superiores ao que efetivamente vale. A discussão ela é meramente técnica. Você apresenta esse laudo. Muitas vezes o juiz, numa cognição primária, ele vai ter uma avaliação primária, então ele vai, ele vai chamar um perito para que faça essa avaliação. Muitas vezes chama num segundo momento. É, o próprio proprietário, que é réu nessa ação, vai ter a oportunidade de contratar um assistente e questionar esse laudo. Mas a discussão básica que vai se dar é em termos técnicos: quanto vale aquele determinado imóvel? Se aquele determinado imóvel vale X, X será pago, independente da vontade das partes. Então você junta esse laudo, é o segundo documento essencial. Você junta a própria DUP, que é o decreto de utilidade pública, dentre outros documentos, e, e assim se efetiva a, a, a ação de desapropriação. Um dos aspectos mais delicados no âmbito da ação de desapropriação, e a gente vai tratar isso também em nível de detalhe no âmbito dos licenciamentos ambientais, é a questão social. Por quê? Como dito, a maior parte das pessoas que muitas vezes é, moram naquele, naquele determinado imóvel não são efetivamente os proprietários. E isso dificulta muito, porque, em regra, as ações de desapropriação e as ações de, de instituição de servidão administrativa são ações que são propostas em face do proprietário e não do posseiro. E a gente vai levantar essa discussão logo em seguida. Mas, basicamente, são ações de cunho real, em que se propõe a ação contra, quem tá, quem, contra o proprietário e o proprietário. E última análise é aquele que efetivamente registrou a compra e venda, então você vai se basear muitas vezes em matrículas. E o que ocorre na prática, conforme exposto, é que muitas vezes aquele, aquele sujeito que está inscrito na matrícula como proprietário é uma pessoa que faleceu, uma pessoa que transferiu aquele bem, e muitas vezes a pessoa que hoje mora e a pessoa que exerce a posse e o próprio direito de moradia que ali está sendo impactado, ele está exer sendo exercido por outro. Então, a primeira dificuldade que se tem é inserir essas determinadas pessoas no polo passivo da ação, porque muitas vezes é interesse do Estado e da própria concessionária, de certa forma, realmente indenizar o posseiro, porque é ele que está sendo impactado e, de alguma forma, você quer garantir o direito de moradia dele, mas se ele não tem título hábil para isso, muitas vezes ele não vai ser a ele oportunizado ingressar nessa ação de desapropriação. Então, as ações de desapropriação, elas são propostas contra o proprietário do imóvel e você oportuniza... Que se subroguem nessas ações é, as pessoas que tenham direitos reais sobre esse determinado imóvel. Então, se um determinado sujeito tem uma hipoteca, por exemplo, ele pode adentrar nessa ação para, de alguma forma, é, é, buscar aqueles valores. E aí se entra naquela discussão se a posse. É ou não um direito real. E aqui a gente também não tem uma discussão de cunho acadêmico, mas uma discussão de ordem prática. Você legitimar que o posseiro obtenha aquele valor é algo extremamente favorável para o interesse social. Porque se de alguma forma a empresa, a concessionária ou o Estado já estão depositando um valor justo para desapropriar ou para instituir uma servidão, é legítimo que esse valor seja transferido para quem efetivamente exerce a posse naquele determinado imóvel, porque é ele que está sendo impactado, o direito de moradia dele que está sendo maculado pela desapropriação. Mas hoje, isso dependendo da comarca que você esteja, você vai ter uma dificuldade ou outra. E esse é um segundo ponto. Essas ações de desapropriação são muitas vezes são propostas em comarcas, muitas vezes de vara única, onde o um mesmo juiz cuida não só das ações de apropriação, como ações de família, ações penais, então você buscar é, é, de alguma forma inserir isso dentro de um contexto de uma comarca única que muitas vezes não está preparada para isso é algo muito dificultoso. Então, se você imaginar é, um determinado município em que você vai implantar um porto, ou uma ferrovia, ou uma rodovia, você vê que um dos grandes impactos é, que existem, dentre tantos outros, é o impacto no judiciário. Muitas vezes o judiciário, até o dia daquele projeto, não estava preparado para receber um número tão grande de ações e ter essa celeridade que é tão necessário. E esse é um outro aspecto muito relevante das obras de infraestrutura, notadamente das obras lineares, como é o caso de rodovias e ferrovias. Você não consegue implantar uma obra. Pulando determinados imóveis. Então é muito comum, você, se você acompanhar uma frente de obras dessa, você observa que você tem um número muito grande de homens trabalhando de maquinário e essa obra ela tem que seguir de uma maneira integral. Então você não pode abandonar um imóvel porque ele está em fase de negociação, passar por ele e depois voltar. Isso, do ponto de vista econômico, é inviável. Então, quando você faz uma, uma liberação de frente de obra e muitas vezes coloca 5, 10 mil homens com um grande número de maquinário, terraplanado, e, e bota todo mundo numa frente de obra, é essencial que todas essas áreas estejam liberadas. E conforme exposto, muitas vezes aqueles contratos é, feitos no âmbito é, da negociação são questionados, tanto por conta da legitimidade como por conta dos valores pagos, e isso acaba sendo um desafio. Então, no âmbito da desapropriação, essas decisões é, judiciais são incontestáveis e, de alguma maneira, asseguram que aquela obra vai efetivamente ser implementada. Então é isso e por que, que a gente a questão fundiária e hoje, a gente vai tratar disso no âmbito dos licenciamentos ambientais. O licenciamento ambiental hoje ele é um licenciamento socioambiental. Então, é, o licenciamento ambiental que começou com aquela perspectiva na década de 70 de proteger é, a flora e a fauna, hoje ele tem uma conotação muito mais ampla. E um dos aspectos de, de relevância dentro desses licenciamentos é justamente a questão é, social. Então, há uma preocupação muito grande com a população impactada, com aquelas pessoas que ali moram. E por que a gente separa isso? Do ponto de vista metodológico, como um outro desafio. Porque uma coisa é pensar a questão fundiária do ponto de vista de liberação para frente de obra. E uma segunda percepção é pensar do ponto de vista social. Então, é muito comum em que, inclusive, nas próprias concessionárias e no próprio Estado, isso seja dividido em dois grupos. O grupo que trata da questão ambiental, ele insere a questão social dentro do licenciamento ambiental, tema que a gente vai abordar é, na próxima aula, mas também a questão fundiária é tratada por um outro grupo que visa liberar. Então, muitas vezes... Uma determinada empresa vai ter uma política de reassentamento, então vai oportunizar toda uma política social para de alguma forma realocar aquela população e dar as condições adequadas para que ela tenha uma moderadia adequada, mas em paralelo ele vai estar propondo essas ações de desapropriação para ir efetivamente liberando a área para que a frente de obra possa se iniciar. E aí vem alguns desafios e algumas questões que surgem no âmbito desses projetos. Esse decreto de utilidade pública é, de certa forma, um ato político, então depende da vontade do interesse público, da vontade daquele governante de efetivamente expedir aquele decreto público. Hoje, o que a gente vê no Brasil são diversos projetos que efetivamente não progridem exatamente por não conseguirem negociar. Conforme exposto, hoje você tem projetos no Brasil que têm 500, 1000 propriedades a serem negociadas. Se você não tiver um instrumento de força, que é o decreto de utilidade pública e, posteriormente, a desapropriação, por consequência, você vai ficar à mercê de negociações. É, trazendo um exemplo que talvez é, que seja afastado do mundo da infraestrutura, mas ajuda muito a compreender isso, é a própria Disney, a, a, o parque da Disney nos Estados Unidos. O Walt Disney demorou anos para comprar todas aquelas propriedades e, ao final, criar aquele parque. Então, quando você não tem um instrumento de força que te garanta prazo, que te garanta uma propositura de ação e efetivamente o interesse, você está à mercê do tempo. E muitas vezes você vai ter que esperar inclusive que uma determinada pessoa venha se mudar, venha vender para que só então você consiga adquirir aquele imóvel. Então isso pode levar anos. Então você imaginar que uma determinada obra hoje no Brasil, ela não vá evoluir por conta da ausência de um decreto de utilidade pública e por consequência de uma ação de desapropriação é algo realmente a ser questionado. Então esse decreto de utilidade pública e as ações de desapropriação, elas só ocorrem quando há efetivamente um interesse público é, do Estado. Conforme expusemos na aula anterior, as agências reguladoras criadas a partir do movimento da década de 90 de desestatização foram agências criadas com poder normativo. E muitas dessas agências, inclusive, têm competência. Para expedir esse tipo de decreto de utilidade pública. Então é frequente você ver determinadas agências que possuem a competência própria para expedir esse decreto de utilidade pública e isso facilita muito. Porque entre pedir para a presidência da república e pedir para uma agência reguladora, é muito mais fácil você pedir para a agência reguladora que está no dia a dia daquela atividade econômica. Então, esse movimento de delegação de competência para a expedição de decreto de utilidade pública é algo realmente saudável e é algo que efetivamente oportuniza é, que os projetos andem numa velocidade um pouco maior. É, feitas as considerações a respeito é, da, da da questão fundiária, vamos à primeira pergunta dessa aula. Qual o marco legal das desapropriações no Brasil e quais são os entraves à execução dos projetos de infraestrutura? É, conforme exposto, os grandes entraves é, são muitos. É, quando a gente fala de desapropriação, é o que a gente expôs, o principal desafio é a existência de um decreto de utilidade pública e o segundo é você ter uma comarca adequada que entenda a preemência daquele projeto. No entanto, existem outros desafios, e esse é um ponto que a gente vai abordar na próxima aula, mas já cabe aqui sem reiterado, exatamente é, da questão dos, dos outros impactos fundiários, porque até então a gente tratou de imóveis de natureza privada, sejam posseiros ou proprietários que ali vivem, mas existem casos em que você está impactando... No de um determinado imóvel de um outro ente federativo muitas vezes você está impactando no imóvel em que existe uma proteção ambiental especial então a questão da desapropriação ela se presta em muitos casos na maioria deles mas existem casos específicos em que a negociação e a própria e a própria forma de resolução vai ter que ser distinta. Então, é, no próprio, conforme a gente expôs, quando você tem um outro ente federativo, o próprio decreto-lei prevê que você tem que ter uma autorização do legislativo. Então, só a Dupe não se presta para isso. Existe uma outra discussão muito ampla e que ocorre na, com frequência no âmbito da implantação de projetos, que diz respeito à questão federativa. Porque o decreto-lei de 1941 é bem instituído num período em que você não existia o pacto federativo tão forte como hoje ele previa que a união poderia desapropriar imóveis de estados a união poderia desapropriar imóveis de municípios o estado poderia desapropriar imóveis de município mas ao contrário não poderia ocorrer então você tinha de alguma forma uma hierarquia federativa que hoje é muito questionada mas ainda assim o decreto lei já previa que nesses casos você teria que ter uma autorização legislativa e o que a gente está dizendo obter um decreto de utilidade pública é muito difícil hoje quanto mais obter uma autorização Legislativa. Então, quando você está diante de um imóvel é, de natureza pública, você tem que buscar outras alternativas que muitas vezes são a negociação e muitas vezes esses órgãos não estão preparados de forma adequada para negociar esse determinado imóvel. Não é algo muito frequente e isso enseja uma série de atrasos e uma série de dificuldades de implantação do determinado projeto. Respondida essa primeira questão, vamos para a segunda questão desse segundo programa. Quais são os meios disponíveis para financiar projetos de infraestrutura no Brasil? Essa pergunta ela é muito pertinente e ela nos ajuda a introduzir ao segundo ponto dessa segunda aula, que é justamente a questão do financiamento. Conforme exposto, temos quatro desafios, sendo um deles fundiário, que foi tratado ao longo desse primeiro período dessa segunda aula, a questão ambiental e de contratos de engenharia, que vão ser tratados na próxima aula, na aula 3, e agora a gente adentra na questão dos financiamentos. Conforme expusemos na primeira aula, a questão do financiamento de infraestrutura no Brasil, ainda que houvesse a transferência para a iniciativa privada dessas concessões da implantação, ainda assim houve uma grande dependência. De financiamento público. O que se observou nos anos 2000 foi a participação muito intensa do BNDES como grande financiador de grandes obras no Brasil. É, sempre houve uma discussão, inclusive da iniciativa privada e do setor financeiro, se essa participação do BNDES de alguma forma é, dificultava a participação de bancos privados e outras pessoas defendiam que não. Se não houvesse o BNDES, certamente você não teria investimentos dessa natureza. E por que isso? Porque o BNDES realmente é, dava condições adequadas e condições muito competitivas para que esse é, tipo de investimento ocorresse. É, a gente tem que ter em mente, conforme a gente falou na primeira aula, que os investimentos em infraestrutura são altos investimentos de capital a longo prazo e de alto risco. Então, é muito difícil você conseguir alocar esse tipo de valor. Especialmente no Brasil, com uma taxa de, de juros muito alta. Então, é, o BNDES ele sempre supriu essa necessidade e sempre acabou financiando. A gente falou do PIO, que era o Programa de, de, de Incentivo à Logística, de, de Investimentos em Logística no Brasil, e se você observar nas apresentações que foram feitas, é, você observava sempre a previsão de que o BNDES seria o grande financiador desse tipo de obra. No entanto, além do BNDES, existem outras formas de financiamento e que serão as formas que a gente vai tratar é, nesse, nessa segunda aula, especialmente pelo momento em que o Brasil vivencia hoje. Dificilmente, se efetivamente os cálculos que foram apresentados pelo governo forem adequados, os investimentos em infraestrutura no Brasil somam a ordem de 500 bilhões. Então hoje o Brasil, mesmo através dos seus bancos públicos, não tem capacidade para uma exposição de 500 bilhões. Então certamente outros mecanismos de investimento vão ter que ocorrer para financiar esse tipo de obra. Então, uma das metodologias que existe são os fundos privados, o que se denomina de private equities. Então, são os fundos que, de alguma forma, financiam esse tipo de projeto, compram uma determinada parte de uma concessionária e, de alguma forma, injetam um capital. Então, esse é um investimento eminentemente privado. Uma outra metodologia são os project finance, são uma metodologia de investimento que se diferencia um pouco do, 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 dos fundos privados, porque de alguma forma você tem uma interferência maior do investidor. Então, quando você está fazendo um project finance, você de alguma forma está é, é, participando mais desse projeto. Então, a compreensão desse projeto é mais ampla. No private equity, você vai investir no determinado projeto, colocar o capital, obviamente, você vai passar por uma etapa de due diligence, você vai passar por todos os cuidados necessários para que esse investimento seja da melhor forma. Mas o nível de compreensão desse projeto acaba sendo mais baixo. Então, no Project Finance, você acaba é, é, compreendendo mais esse projeto, estabelecendo marcos para fins de investimento e cria-se toda uma roupagem contratual para que o investidor, de certa forma, esteja mais envolvido nesse projeto, porque o risco dele nesse tipo de projeto é maior. Então, essas são algumas formas privadas de você ter esse tipo de investimento. Além disso, obviamente, você tem as próprias aquisições de ativos de outra natureza por parte de empresas estrangeiras e você tem uma metodologia que vem crescendo no Estado, que é a partir do fomento. Então, se o Estado financiava diretamente a partir do BNDES e a partir de bancos públicos para que essa obra fosse efetivamente implantada, a partir do fomento você tem uma outra forma de atuação estatal que não necessariamente vai, vai é, impor desembolso de caixa. Então, o endividamento do Estado nesse caso é menor, mas de alguma forma você tem uma participação do Estado ativa para que isso ocorra. E como é que ocorrem esses fomentos? Alguns são os mecanismos. Em regra, quando você fala de fomento, você está falando muitas vezes de abrir mão de, de determinado tributo. Então, a gente tem visto hoje os FIDICs, as próprias debentures incentivadas, são algumas metodologias que se tem para, de alguma forma, você oportunizar investimentos por parte da iniciativa privada e, e o grande ativo que se dá para a iniciativa privada, o grande estímulo que se cria para investir nesse tipo de papel, é a diminuição de carga tributária e muitas vezes a abertura de mão desses tributos, então você de alguma forma retira a carga tributária e incentiva com isso que aquele empreendedor privado que estaria investindo em outro determinado empreendimento vá investir justamente num projeto de infraestrutura. Então uma metodologia de certa forma muito inteligente. Obviamente que ela tem que ser adequada. A gente vive sempre uma discussão é, de abertura de lei orçamentária, então isso tem que ser é, tem que estar dentro de uma percepção do direito financeiro, mas uma forma de você diminuir carga tributária para que aquele investidor, ao invés de investir num determinado papel determinada atividade econômica, ele vá investir na infraestrutura, é algo muito muito interessante e ajuda a captação desse tipo de investimento. Mas voltamos a dizer, ainda que você busque investimentos privados e ainda que esses investimentos sejam brasileiros, é essencial que você dê garantias. Então, esse investimento, além do fomento, então, além de se abrir mão da, da, do, do, da tributação, é essencial que existe um arcabouço regulatório, uma segurança jurídica adequada para que os investidores realmente acreditem nisso. Então, se você consegue dar segurança jurídica, que foi o tema que a gente abordou na primeira aula, e você abre mão de um determinado tributo e, de alguma forma, ele passa esse investimento passa a ser competitivo por conta do retorno desse investimento, você permite que a empresa concessionária consiga. De alguma forma arrecadar um valor junto à iniciativa privada para implantar aquele projeto. Então você diminui a dependência estatal de um BNDS, por exemplo, da vida. Uma outra metodologia são as próprias PPPs. E aqui não cabe detalhar as PPPs, é um instituto que existe uma série de detalhamentos, uma série de obras muito bem escritas para tratar, mas o que se vê cada vez mais é a PPP, as participações público-privadas, ocorrendo no âmbito da infraestrutura. Isso ainda está no movimento, de certa forma, tímido, mas a tendência é que isso cresça ao longo dos próximos anos. Então, assim, é muito importante é, até porque, conforme a gente expôs, o grande desafio que a gente está vivendo hoje no Brasil não é simplesmente conceder modais prontos. Então, se o Brasil tivesse hoje uma série de rodovias, ferrovias, portos e aeroportos que estivessem rodando e você quisesse transferir para a iniciativa privada só para ela fazer uma gestão eficiente, era uma coisa. Foi o que a gente vivenciou na década de 90. O que a gente está vivenciando hoje no Brasil é a necessidade de dinheiro novo para projetos novos. Então são os projetos que a gente chama de projetos greenfield. Então não são projetos brownfield. Não são projetos que já existem, que estão sendo a transferência da gestão. São projetos que efetivamente você precisa implantar. E como a gente está vendo, a implantação tem esses desafios fundiários, ambientais. Então é interessante que você tenha a, a participação da iniciativa privada, que tenha essa eficiência natural do, do, da iniciativa privada, que ela esteja junto do Estado para viabilizar Realizar essas grandes obras e isso pode muitas vezes ocorrer através também dessas participações público-privadas. Então, essas são algumas metodologias. É, o que a gente, então, é, de forma resumida, observa é que é, essa participação muito grande do BNDES, que foi muito recorrente nos anos 2000, ele passa a ter uma, uma participação menor, notadamente pelo alto grau de endividamento do estado brasileiro e a tentativa de você oportunizar essas novas metodologias. Obviamente, essas metodologias só vão se desenvolver em ambientes em cenários estáveis, então a segurança jurídica passa a ser essencial, e os aspectos da implantação. Então é muito recorrente quando um determinado grupo financeiro ou determinado investidor vá fazer um investimento, seja através do private, seja através do project finance, seja através é, da Debentry, ele vai querer compreender os riscos inerentes. E quais são os riscos inerentes a esse tipo de atividade? Um, existe naturalmente um risco é, de natureza econômica, conforme dito, esses projetos eles são de longo prazo, então você tem uma questão de demanda. O que se observa, por exemplo, no âmbito dos aeroportos, esse é um tema que a gente vai tratar nas próximas aulas, mas se você observar, há poucos anos atrás você tinha uma, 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 um número de passageiros muito maior nos aeroportos brasileiros do que hoje. Então isso foi uma imprevisibilidade. Aquele que investiu em uma determinada concessão de um aeroporto já estava exposto a esse risco, que é um risco do negócio, de você ter diminuição de passageiros, como quando você investe em uma rodovia. Agora, esse risco econômico, esse risco inerente à atividade de infraestrutura, ele não pode ser ampliado. Pelo risco da implantação. Então, uma coisa é você falar: daqui a 10 anos pode ser que tenham mais ou menos pessoas no aeroporto. É um risco que a iniciativa privada consegue conviver melhor. Agora, você dizer para o investidor que aquele projeto que demoraria 5 ou 6 anos e tinha um cronograma, todo um pipeline estruturado de obras de engenharia, ele atrasou porque não saiu uma licença ambiental ou porque não se conseguiu liberar fundiariamente. Esses são riscos que muitas vezes a iniciativa privada não está disposta a, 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 a vivenciar ou está disposta a vivenciar a custos mais altos. Então o que você tem que entender é que esse risco de implantação ele acaba em última análise ensejando um custeio maior de capital. Então, se você expõe a iniciativa privada a um risco maior, naturalmente ela vai querer uma maior remuneração. Então, em última análise, esse capital para ser investido dentro desse projeto de infraestrutura ele vai ser mais caro. Então, se você quer ter um investimento com um valor mais é, mais interessante para o poder público, para que as tarifas possam ser menores e para que o custo disso no Brasil seja menor, naturalmente você tem que dar segurança jurídica. Então, a segurança jurídica Jurídica do ponto de vista financeiro, ela é inversamente proporcional ao custo do capital. Quanto maior segurança jurídica, maior atratividade e menor custo para se financiar esse investimento dentro de uma obra de infraestrutura. Feitas essas considerações, é, encerramos essa segunda aula. Então, tratamos basicamente dos desafios fundiários da implantação e dos desafios é, financeiros, de como financiar esse projeto. Na aula 3, a gente vai tratar basicamente de dois grandes desafios: um de ordem ambiental, compreender quais são os desafios no âmbito de um licenciamento de um projeto ambiental de infraestrutura e, posteriormente, tratar dessas modelagens de contratos que envolvem os contratos de engenharia, seja entre iniciativa privada, seja entre iniciativa. Privada e o poder público. Muito obrigado pela participação de todos e aguardamos para essa terceira aula do direito da infraestrutura. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para a gente: saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.